Vamos fazer hoje esse modelo de vestidinho aqui, que eu já fiz ele algum tempo atrás e foi muito pedido para executar esse trabalho, né? Olha, ele ficou bem bonitinho mesmo esse vestido. Eu vou fazer ele mudando de cores, né? Vou usar a Anne num tom assim castanho e bege, que eu acho que vai ficar uma combinação bem bonita. Então a Anne é 100% algodão, o tex dela é 295 e essa cor é a 7625. E uma mais clarinha na cor 7684. Vamos usar também uma agulha Anne 1,75. Vamos lá então. Olha, gente, eu fiz aqui no meu 80 correntinhas, que dá mais ou menos 30 centímetros. Eu já expliquei para vocês, para fazer palhinha redonda, a gente tem que tirar a medida assim do decote da criança, né? Para quem não tem a criança para tirar a medida, depois eu vou deixar na descrição do vídeo aí uma sugestão com medidas aproximadas, gente. Não é o certo, é o que eu sempre falo. O importante e o ideal é tirar as medidas de acordo com a criança que vocês estão fazendo, ou pegar alguma roupinha da criança, né, e medir. Mas eu vou deixar umas medidas aí aproximadas, mais ou menos. No meu caso aqui, 30 centímetros de correntinha vai vestir criança mais ou menos de um aninho, né? A não ser que seja muito mais cheinha, tem aquilo tudo, né, gente? Então, assim, tabela de medidas é aproximação, tá? O certo mesmo é conferir. Então, aqui eu fiz 30 centímetros de correntinha, 80 correntinhas, e vou fazer a primeira carreirinha em meios pontos. Então, aqui, olha, eu conto uma, duas, três. Na quarta correntinha a partir da agulha, eu começo a trabalhar em meio ponto alto. Olha, eu tiro todas as laçadinhas de uma vez. Olha, eu fico com três, tiro todas de uma vez. Esse é o nosso meio ponto. Ok? Vou percorrer assim por toda a nossa carreira. Próxima carreira, eu viro meu trabalho. Subo aqui com quatro correntinhas. Uma laçadinha na agulha, pulo uma correntinha e na próxima eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma correntinha de base, na próxima, um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma, um ponto alto. Vamos fazer essa carreira todinha assim, em pontinho rede, né? Separados por uma correntinha, pulo uma da base, um ponto alto. Ok? Vai ficando assim a nossa segunda carreira. Vamos lá fazer até o final. Terminei a carreirinha de ponto rede. Agora nós vamos começar a fazer os aumentos, né? Então eu vou subir com três correntinhas e vou fazer um ponto alto aqui dentro do quadradinho. No próximo ponto, eu vou fazer um aumento. Vou fazer dois pontos altos juntos no mesmo pontinho de base. Olha, então, essa carreira nós vamos trabalhar da seguinte maneira: dois pontos altos e um aumento. Ok, gente? Não importa onde eles vão cair, se no ponto alto ou no espacinho. Vamos ter que sempre acompanhar isso, dois pontos altos e um aumento. Então, eu fiz um aumento, aqui dentro eu faço o meu ponto alto, né? Porque dentro do quadradinho nós vamos fazer um ponto alto. No ponto alto, outro ponto alto. E dessa vez o meu aumento vai cair aqui dentro do quadradinho, tá? Não tem importância,
Vamos fazer assim. Fiz o meu aumento, faço mais dois pontos altos. Então, um ponto alto no ponto alto, outro ponto alto no quadradinho, e no ponto alto eu faço o meu aumento. Sempre assim. Fiz o meu aumento, vou fazer dois pontos altos. Um no quadradinho, um no ponto alto. No próximo, eu tenho que fazer o meu aumento. Então, aqui eu vou fazer dois pontos altos. Ok, pessoal? Nossa terceira carreira, então, vai ser dessa maneira: dois pontos altos e um aumento. Terceira carreira finalizada, eu viro meu trabalho e vamos para a quarta carreira. Aqui nós vamos fazer só o pontinho rede. Subimos com quatro correntinhas, que é três do ponto alto e uma de espaço. Pulo uma correntinha, um ponto alto. Aqui, gente, é sem aumento nenhum, somente o pontinho rede. Uma correntinha, pulo um pontinho, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho, um ponto alto. Ok? Vamos percorrer assim por toda a nossa carreira. Vamos para a quinta carreira. Subo com três correntinhas. E agora eu faço três pontos altos e um aumento. Então, fiz um, dois, três. No próximo espaço, eu faço um aumento. Dois pontos altos juntos no mesmo espaço. Novamente, vou fazer três pontos altos, um em cada pontinho. Olha, no meio aqui do quadradinho, faço outro, mais um, três, e agora o meu aumento. Novamente, três pontos altos, um, dois, três e o meu aumento. Ok? Então, essa vai ser a repetição da nossa quinta carreira. Vamos lá. Vamos agora para nossa sexta carreira. Viro meu trabalho, subo com quatro correntinhas, pulo um pontinho, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho, um ponto alto. A nossa sexta carreira vai ser somente em ponto rede, sem aumento nenhum. Olha. Ok? Vamos lá então. Vamos agora para a nossa sétima carreira. Subo com três correntinhas. E vou fazer agora quatro pontos altos e um aumento. Então, eu fiz um, dois, três, quatro. No próximo, um aumento, que são dois pontos altos no mesmo espaço. Novamente, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Agora, um aumento. Ok, pessoal? Não importa se o aumento cai no ponto alto ou no espacinho. Nós vamos sempre ter que acompanhar essa sequência.
quatro pontos altos e um aumento. Vamos lá, então, para a oitava carreira, que novamente vamos fazer somente o pontinho rede. Subo com quatro correntinhas, pulo um pontinho, um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo um pontinho, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Ok? Vamos prosseguir assim até o final da carreira. Vamos agora para a nossa nona carreira. Então, eu subo aqui com três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto. E vou fazer cinco pontos altos e um aumento. Dois. Três. Quatro. Cinco. No próximo, um aumento. Novamente, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. E um aumento. E assim eu vou caminhando por toda essa carreira. Cinco pontos altos e um aumento. Vamos agora para a décima carreira. E novamente nós vamos percorrer essa carreira só com pontinho rede. Então eu subo quatro correntinhas, pulo uma correntinha de base, um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo uma de base, um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma, um ponto alto. E dessa maneira, nós vamos percorrer por toda a nossa carreira. Décima primeira carreira. Subo com três correntinhas e agora eu vou fazer seis pontos altos. Já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis. No próximo ponto, um aumento. E vou repetir novamente. Seis pontos altos e um aumento. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Faço um aumento. E assim nós vamos caminhar por toda essa carreira, seis pontos altos e um aumento. Vamos para a 12ª carreira e vamos fazer essa carreira em ponto rede novamente. Subo com quatro correntinhas, pulo uma de base, um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho de base, um ponto alto. Vamos percorrer assim por toda a nossa carreira. Pessoal, chegamos aqui no comprimento necessário da palinha. Então, nós vamos marcar agora a divisão das manguinhas, né? Aqui é como eu já mostrei para vocês em outros vídeos. Marcamos o meio do decote aqui, primeiro lugar, gente, olha. Marcamos o meio. Aí, nós dobramos assim, tá? Aqui tá o meio, nós dobramos essa parte até o meio, a outra até o meio. Não precisa ser exato, não, porque aqui ainda vai ter o acabamento, né? Aí, depois de dobrado ao meio, nós dobramos ao meio novamente. Ok?
e novamente ao meio. Aqui vai ficar a marcação da nossa manguinha, ok? E vamos fazer do outro lado a mesma coisa para marcar a outra manguinha. Dobramos ao meio e ao meio novamente. E aqui marcamos a nossa outra manguinha. Tá bom, gente? Então, vamos marcar a nossa manguinha. Depois, nós vamos conferir direitinho se elas ficaram iguais. Aqui é fácil de conferir, olha, porque dá pra gente ir contando os quadradinhos, né? No meu aqui ficaram 23 quadradinhos livres em cada manguinha, ok? Aqui na parte das costinhas, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E na parte da frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 quadradinhos livres, ok? Maior do que na parte de trás, nas duas juntas, porque aqui nós ainda vamos fazer o nosso acabamento, gente, dos dois lados, ok? Então, vamos lá conferir direitinho essa parte. Olha, pessoal, eu estou aqui, né, na carreirinha de ponto rede que eu terminei. Então, agora eu vou fechar as costinhas. Eu faço um ponto baixíssimo aqui no terceira correntinha das três que nós subimos para começar. E fecho. Agora, eu tenho que trabalhar em ponto alto, mas eu vou virar o trabalho, porque vocês percebam, nós estamos do lado do avesso, né? Então, eu vou virar o meu trabalho para que eu possa acompanhar o ponto que eu vinha fazendo até agora na palhinha, senão vai ficar diferente, né, gente? Então, eu virei o meu trabalho, vou subir com três correntinhas e vou percorrer agora com pontos altos. Um ponto alto no ponto alto e um ponto alto no espaço do quadradinho aqui do pontinho rede, ok? E assim nós vamos percorrendo, somente em pontos altos. Vamos fazer assim até chegar no primeiro marcador aqui da manguinha. E eu já volto para mostrar para vocês como nós vamos fazer. Chegando aqui, olha, no primeiro marcador, eu retiro o marcador, faço um ponto alto e vou fazer agora cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo todo esse espacinho aqui que eu deixei para a manga. Vou retirar o meu marcador e vou fazer um ponto alto. Ok, pessoal? Então, aqui, olha, nós fechamos a primeira manguinha. E vamos continuar percorrendo normalmente em ponto alto. Um ponto alto no ponto alto, outro ponto alto no quadradinho. Vamos percorrer assim até chegarmos na outra manguinha. Chegando aqui, olha, novamente no marcador, eu retiro meu marcador e vou fazer da mesma maneira que eu fiz a outra manguinha. Faço um ponto alto onde estava o marcador, cinco correntinhas. Pulo todo esse espaço aqui para a manguinha e vou fazer um ponto alto aqui no marcador. Ok, gente? Agora eu posso retirar meu marcador e continuo percorrendo em pontos altos até o final da nossa, fechando aqui a nossa carreira com um ponto baixíssimo. Eu vou subir três correntinhas.
e vou caminhar por mais uma carreira em pontos altos. Somente pontos altos. Assim, por toda a carreira. Quando chegar aqui nesse espaço de cinco correntinhas, eu faço também um ponto alto em cada uma das cinco correntinhas. Ok, gente? Então, vamos lá. Agora, somente em ponto alto. Terminei a carreira de ponto alto. Olha, percorri em ponto alto também aqui nos cinco pontos da manguinha. Fechei com ponto baixíssimo. E vou fazer novamente outra carreira em pontos altos. Subo com três correntinhas e vou percorrer em pontos altos. Ok, pessoal? Então, mais uma carreira, vamos percorrer toda em pontos altos. Completei mais uma carreira de ponto alto. Agora, nós vamos fazer uma carreirinha em ponto rede. Eu subo com três correntinhas, uma de espaço, pulo um pontinho de base, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto. Vamos percorrer assim por toda a volta do nosso vestidinho agora, somente em pontinho rede. Terminei aqui a carreira de ponto rede, cortei o meu fio, agora nós vamos mudar de cor. Antes disso, eu quero mostrar uma coisa para vocês. No outro vestidinho, eu fiz a palinha. Olha, se vocês contarem, uma, duas, três, quatro, cinco carreirinhas do ponto rede, né? Nessa daqui, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Foi proposital para mostrar para vocês. E o que quer dizer isso? Se lá eu fiz uma menos. Então, eu fiz menos aumentos, certo? Eu fiz duas carreirinhas a mais nesse daqui. Então, eu fiz mais uma carreira de aumento, que foi uma do ponto rede e uma do aumento, né? Olha a diferença como já aumentou a nossa palhinha. Olha, gente, com o mesmo número de correntinhas iniciais aqui, tá? Olha, eu aumentei duas carreirinhas, já aumentou a nossa palhinha, consequentemente, já aumentou a largura do contorno do peitinho aqui, olha. Tá vendo? Olha, já ficou bem maiorzinho esse daqui. Então, é assim, gente, a gente tem que ir aumentando e diminuindo conforme a nossa necessidade, né? Então, vamos começar agora. Nós vamos fazer aqui no quadradinho um lequinho com dois pontos altos. Então, eu começo com três correntinhas. Faço dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos no mesmo espaço. Assim. No próximo lequinho, eu vou fazer somente no próximo quadradinho, gente, desculpe. Eu vou fazer somente um ponto alto. No próximo, eu faço um lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. No próximo quadradinho, apenas um ponto alto. Essa repetição nós vamos fazer por toda a carreira. É importante aqui no final que vocês tenham um número par de quadradinhos. Porque assim o ponto vai dar certinho
na hora de vocês colocarem. Ok, gente? Então, vamos lá percorrer essa nossa primeira carreira fazendo dessa maneira. Vamos lá, então. Terminando a primeira carreira, faço um ponto alto e fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Caminho aqui com ponto baixíssimo até o meio do lequinho. Cheguei no meio do lequinho, eu vou fazer outro lequinho. Subo com três correntinhas, faço um ponto alto, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Assim. Nesse ponto alto que nós fizemos sozinhos, nós vamos trabalhar ele em relevo. Pegando aqui, olha, gente, passando a agulha por trás do ponto. E fazendo normalmente o nosso ponto. Ok? Vamos para o próximo lequinho. E dentro dele, vamos fazer um outro lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Chegamos aqui no ponto alto, então vamos pegar em relevo, passando a agulha por trás do ponto. E fazemos o nosso ponto alto. Ok, pessoal? Vamos trabalhar dessa maneira por oito carreiras. Nós já estamos na segunda. Vamos fazer mais seis até completar oito carreiras e depois eu volto. Olha, terminei aqui as minhas oito carreiras. Agora nós vamos aumentar um pouquinho, né? Então já tô aqui no meio do lequinho, subo com três correntinhas e vou fazer mais dois pontos altos. Então fiquei com três pontos altos agora. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Que aqui vai ser o nosso aumento. Nós íamos fazendo o lequinho com dois, agora nós vamos fazer com três. Essa é a única mudança que vai ter. Depois fazemos o pontinho relevo normalmente. Vamos para dentro do lequinho. Três pontos altos. Duas correntinhas. E três pontos altos. Vou para o pontinho em relevo, pego por trás e faço novamente o pontinho em relevo. Ok, gente? Dessa forma, nós vamos percorrer agora por 12 carreiras no total, com três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Vamos lá, então. Olha, pessoal, terminei as minhas carreiras, cortei o fio e coloquei o meu fio mais clarinho, e nós vamos continuar da mesma maneira, só trocando a cor, tá? Então, aqui dentro do lequinho, nós vamos fazer três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Ok? Passamos para o pontinho em relevo. E vamos fazer um pontinho em relevo. Vou para dentro do lequinho e novamente eu faço o meu lequinho com três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Então, nós vamos continuar com o mesmo ponto. Só mudando a cor, tá, gente? Mas o pontinho continua o mesmo. Eu vou fazer mais ou menos umas oito carreiras com essa cor.
Mas em questão de comprimento, vocês analisem aí o comprimento para o tamanho que vocês estão fazendo. Ou vocês querem mais compridinho ou mais curtinho? Isso é a critério de cada um, tá, gente? Então vamos lá. Olha, gente, terminei aqui a barrinha do meu vestido com a cor mais clarinha e já chegou no comprimento que eu preciso. Para finalizar, eu fiz aquele biquinho de uma correntinha e um ponto baixíssimo, tá? Para quem não viu ainda, depois nós vamos fazer esse pontinho aqui no decote e aí já vocês vê como faz, né? Aqui na cinturinha nós deixamos essa carreirinha aqui de ponto rede, porque aqui eu vou fazer um biquinho para cobrir a emenda de cores, tá? Então nós vamos fazer assim, olha, vamos virar aqui o vestidinho e vamos pegar em todo o meio de cada quadradinho, olha, gente. Nós vamos trabalhar aqui, vocês estão vendo? Depois aqui, aqui, nesse pontinho que ficou de intervalo aqui no meio dos quadradinhos, tá? E nós vamos fazer assim. Viro o meu trabalho. Olha, eu tô aqui no meio do quadradinho, então eu vou fazer dois pontos altos. Aqui no meio do quadradinho. Um ponto alto duplo. Tiro duas laçadinhas, tiro duas e tiro duas. Um ponto alto triplo, eu dou três laçadinhas na agulha, tiro duas, tiro duas e tiro duas. Eu tiro em quatro vezes. Novamente, outro ponto alto triplo, três laçadinhas na agulha. Tiro duas, tiro duas e tiro duas. Agora eu vou fazer um ponto alto duplo. Tiro duas e tiro duas. O duplo eu tiro em três vezes. E meus dois pontos altos. Vou para o próximo quadradinho, vou sempre olhando, olha, aqui é o próximo. E faço um pontinho baixo. Para o próximo, ó. E começo novamente. Dois pontos altos. Um ponto alto duplo. Dois pontos altos triplos. Estou fazendo o primeiro. Mais um. Três laçadinhas na agulha. Tiro duas laçadinhas, tiro duas e tiro duas. Tiro em quatro vezes, tá, gente? Um ponto alto duplo. E dois pontos altos. Sempre olhando aqui para não pular, ó. Agora eu tenho que ir para o próximo espacinho aqui e fazer um pontinho baixo. Então, vamos lá. Naquele pontinho que ficou sem fazer do quadradinho, um pontinho baixo. Ok, gente? E assim eu vou percorrer fazendo esse biquinho por toda a volta aqui da cinturinha do vestido. Vamos lá, então. Olha, gente, eu terminei o meu biquinho, né? Vocês podem deixar simplesmente assim. Eu resolvi colocar uma pérolazinha no meio de cada um. Eu acho que fica bem bonitinho.
E daí a gente já aproveita e prende ele, olha, com um pontinho bem invisível aqui, para ele não ficar subindo, né? Então é simples, gente, olha. A hora que vocês forem colocar a pérolazinha, já aproveita e prende com um pontinho lá atrás. Estão vendo? Olha. Que assim já fica preso também o nosso biquinho, ok? Volto aqui. Passo mais uma vez. Olha. Ok? Para passar aqui para o outro biquinho, eu posso ir por aqui mesmo, por dentro, gente. Olha, com pontinho invisível, olha. Eu vou passando. E não fica aparecendo nada, olha. Passo por dentro e já cheguei aqui no meio novamente. Aí aqui eu coloco outra pérola, ok, gente? Aí é uma sugestão. Vocês fiquem à vontade para fazer do jeito que preferir. Olha, pessoal, já preguei todas as minhas pérolas e ele ficou assim. Observem para que o avesso fique impecável, gente. Olha, não aparece nenhum fiozinho. Nós temos que ir costurando, mas muito sutil, pegando fiozinho só de cima. Para que não fique, olha, eles estão presinhos, mas bem sutil, no fiozinho de cima só, tá? E aqui atrás eu coloquei já os meus botõezinhos, fiz a casinha, como eu faço sempre, com duas correntinhas. Aqui, depois pus dois pontinhos baixos aqui dentro, preguei meus botõezinhos. E agora nós vamos fazer o acabamentozinho aqui no decote, igual eu fiz aqui nas manguinhas e na barra do vestido, tá? É o mesmo acabamento. Então vamos lá. Eu faço uma correntinha e no próximo ponto um ponto baixíssimo, uma correntinha e no próximo ponto, um ponto baixíssimo, uma correntinha, no próximo, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Simples assim, gente. Olha, vamos lá então percorrer por todo o nosso decote. Terminei o meu vestidinho, fiz um lacinho aqui com renda e fita de cetim. Atrás eu coloquei suporte para broche, porque assim quando a mamãe for lavar, pode tirar o lacinho para não danificar, né, gente? Com luxo, olha, bem festa, né? Então vocês observem que aqui com essas duas carreiras a mais que nós fizemos de aumento do outro, ele já ficou um outro tamanho, não é tão difícil, né, gente? Olha, para vocês terem uma ideia. Ok? Olha. Esse vestidinho, na medida que ele ficou, ele vai servir de 1 a 3 anos tranquilamente, conforme a criança. Se for um 3 anos miudinha, ela serve até 3 anos, tá? Se for um ano mais cheinha, também serve. Então, ele vai variar aí de 1 a 3 anos. Ele ficou aqui, gente, olha, de contorno de peito, com 52 centímetros, 26 e 26. E de comprimento,
com 42 centímetros. Ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês podem fazer também para o Natal, faz em vermelhinho, fica um vestidinho bem festa, bem bonito, né? Eu espero que vocês aproveitem bem essa aula. Se gostaram, deixe o seu gostei, compartilhe o vídeo. Um grande beijo a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima.